Bem-vindos ao meu canal aqui do YouTube. E para começar esse vídeo, eu queria compartilhar com vocês só um pouquinho da minha época de acampamento. Eu super recomendo que você e sua família vá acampar juntos. Então dá um joinha aí para mim nesse vídeo e venha se divertir com a gente. Oh, saudade desse tempo bom. Então, vamos ao que interessa. Como funciona o acampamento nos Estados Unidos? Aqui o acampamento dura por 4 dias. Saímos nessa linda manhã de quarta-feira. O acampamento aqui apenas pode meninas, é separado dos meninos. Esse é o nosso grupo. E seguimos viagem. Se você achou que nos Estados Unidos não tem buraco, tem buraco. Fomos parar numa floresta. Quando a gente chegou, a gente viu todas essas barraquinhas lindas de pé, tão lindo. E nesse tapete azul é onde a gente foi levantar as nossas. Então a gente tava todo mundo muito animado e preparando tudo. Todo mundo ajudando. Dá trabalho, viu? Levantar uma tenda dessa. Aí é eu entrando dentro de uma das barracas das meninas, e elas são bem legais, bem espaçosas, protegem da chuva, cabem 5 meninas aí dentro. Achei muito lindo isso que as irmãs fizeram, com meu nome e uma agenda do que ia acontecer naquele dia. Tudo bem programado. Tudo ficou tão lindo levantado, essa é a nossa parte do acampamento, muito bonitinho. E daí a gente começou a receber pinturas nos nossos rostos. Essa é a nossa amada presidente, a Sister Treadway. Eu achei muito legal esse pump do filtro aí, queria compartilhar com vocês. Muito interessante. Eu com a Marai resolvemos ir explorar um pouquinho e ela me contou que nesse lago tem um crocodilo e ele se chama Gus. Esse é o banheiro. Esse é o lodge, onde as meninas fazem as refeições. Aí é onde eles fazem a fogueira à noite. Eles fazem, esqueci o nome, mas é algo com marshmallow e chocolate dentro do lodge. Acho que eles fazem casamento lá, porque é muito lindo. E esse é o tema do acampamento desse ano, Learn of Me, que significa Aprenda de Mim. Aqui reuniu todo mundo, seguindo a programação, e eles estavam apenas dando conselhos, o que fazer, o que não fazer durante o acampamento. We want you to be aware of that. Oh, now,
Então, para dar boas-vindas, elas fazem essa brincadeira para que estão pela primeira vez no acampamento. E para eles terem uma camiseta para lembrar do acampamento, essa vai ficar bem colorida. Então, é uma batalha. Esses irmãos trabalharam muito para alimentar todas essas meninas. Fizeram comida mexicana, tava uma delícia. Arroz, feijão, carne moída, tomate, alface. Tudo de bom. E o melhor é que podia repetir quantas vezes fosse necessário. Todo mundo depois que come tem que lavar o prato. Água com sabão, água limpa. E a água sanitária. Vida boa, como eu queria morar aqui no meio do nada, sem pagar conta, oh, maravilha, que paz, que sossego. Depois do almoço elas têm um tempo livre, elas podem ir pro lago ou ir brincar de arco e flecha. Ser líder porque a gente não pode se divertir, tem que ficar atendendo as criançadas, ninguém merece. Eu fiquei muito feliz que eles deixaram eu fazer isso. E essa foi a minha primeira vez brincando de arco e flecha. E eu gostei muito, mas é difícil pra caramba. Aí eu achei muito interessante que eles levaram esse lustre pro acampamento. Ficou bonitinho. As meninas acharam essa lizard azul, uma lagartixa, né, eu acho. Infelizmente eu pude ficar só um dia no acampamento por motivo de trabalho. Obrigado por assistirem, pessoal. Prometo que vou melhorar a qualidade do vídeo. Em breve tem mais, tá? Se inscreva no meu canal e até mais!